lembrado, porque nos anos 80 a boneca da Xuxa foi acusada de matar uma criança. A lenda urbana que dizia que a boneca da Xuxa era possuída começou na cidade de Sorocaba, interior de São Paulo. Nos anos 80, a Xuxa era muito famosa na televisão e lançou a sua primeira boneca, que tinha 85 centímetros. Era uma boneca relativamente grande, era essa daqui, ó. Ela foi lançada em 1987 e era maior que muita criança. E o preço dessa boneca era um pouquinho salgado na época, e é aí que a lenda urbana começa. Reza a lenda que uma menina muito pobre de Sorocaba teria pedido essa boneca pra mãe, e a mãe, nervosa porque não tinha dinheiro, deu a seguinte resposta: não tenho dinheiro, menina. Só se o diabo me der dinheiro pra eu comprar essa boneca cara pra você. Outro dia ela acorda e acha a quantia certinha de dinheiro dentro da sua bolsa, e ela faz o quê? Compra a boneca da Xuxa pra filha. Algum tempo se passa e em 1989 essa mesma menina aparece morta. A mãe da menina teria pego a boneca e levado para a Catedral Nossa Senhora da Ponte, dizendo que a boneca estava possuída. E a imprensa da época ficou sabendo e a notícia ganhou os jornais. Inclusive, essa aqui é uma capa do jornal Cruzeiro do Sul, naquela época. O mais bizarro de tudo isso é que uma multidão foi até a catedral para ver a tal boneca possuída. Diziam que tinham pedaços de pele e sangue nas mãozinhas de plástico da boneca. E os padres da época desmentiram essa história toda, dizendo que não tinha boneca nenhuma lá dentro. Mas algumas pessoas acreditam que essa boneca da Xuxa está guardada a 7 chaves no subsolo dessa catedral até hoje. Será?